Achei na internet essa mini máquina de lavar roupas com capacidade de 11 litros. Dobrável portátil bivô. Ideal para lavar panos, toalhas e roupas íntimas. A mini máquina de lavar roupa dobrável é um produto compacto e portátil projetado para permitir a lavagem de roupas de forma conveniente em espaços reduzidos. Essas máquinas de lavar geralmente possuem uma interface de controle simples, com botões ou controles intuitivos. Elas oferecem opções básicas de lavagem, como seleção de ciclo e duração de lavagem, funcionamento elétrico ou manual, baixo consumo de água e energia.